Você não é tão legal quanto eu, justiceiro. Minha garçonete que disse. Essa não me mata. Desculpa, eu só sigo super-heróis telepatas. Eu já te atendo, meu amor. Vai embora antes que as garotas pensem que eu te conheço. O que você quer? Legal, nunca mais nos falaremos. Pode levar pra viagem se quiser, lindeza. Tô ocupada. Vem cá, gatinho. Aqui, gatinho. Ai! Thank you.
tem 5 segundos para obedecer. 5, 4, 3, 2. Confidencial? Ah, lembro sim! Lembra do Wilson Simonal? Ah, é, lembro sim! É o meu favorito! Rapaz, eu me lembro! Ah, lembra! Rapaz, eu me lembro! Se você vir um ranzinza desse se digladiando por aí, não me conta, dispenso formalidades. Olha bem com quem conversa, amor. Esse povo daqui enche o saco sobre remédio e comida. Eu só sei que as enfermeiras estão levando meu dinheiro do bingo. Eu só sei que as enfermeiras estão levando meu dinheiro do bingo. Tomei a prednisona meio-dia para artrite e o ibuprofeno após a janta para bursite. Um baita esforço, se quer saber, mas... onde é que eu tava mesmo, hein? Claro que tomei mortofomina logo de manhã para diabetes e depois os 3 remédios de pressão a cada 2 horas. Ou foi a cada 2, 3 horas? Sei lá, dá no mesmo. Tomei a prednisona meio-dia para artrite e o ibuprofeno após a janta para bursite. Um baita esforço, se quer saber, mas... onde é que eu tava mesmo, hein? Ainda faltam uns 10 minutos pro próximo remédio, garoto. Então vamos tirar uma foto. Eu realmente podia morrer de velhice antes de você tirar essa foto, sabia? Uhul! Beleza! Eu vou pedir para uma enfermeira me ajudar a achar você no compulsivo. Tomei a prednisona meio-dia para artrite e o ibuprofeno após a janta para bursite. Um baita esforço, se quer saber, mas... onde é que eu tava mesmo, hein? Como disse, falou alguma coisa? Como disse, falou alguma coisa? Você é bem levado, hein, garoto? Fica quieto! Já são 4 horas, eu tô pronto pra janta. Quando você tiver a minha idade, vai fazer o que te der na telha. Eu tô de fio dental, de estrelinha por baixo. Adivinha a minha idade, garoto? Tem gente que não me dá nem 97! Você é bem levado, hein, garoto? Fica quieto! Meu neto nunca vem me visitar, então você vai cobrir a falta. Hora da foto! Uhul! Valeu, moleque! Eu vou te procurar no site do Zipmail! Tá! Vai embora, que nem os outros! Tá!
Vai embora, que nem os outros. Olha bem com quem conversa, amor. Esse povo daqui enche o saco sobre remédio e comida. Alô, gatinhas de merda, cadê vocês? Te falar, viu? A gentalha da cidade tá obrigando os cidadãos do bem a se automedicarem. Aposto que metade do ar dessa cidade é flatulência. O governo tá de olho em você. Os gatos fugiram de South Park porque sabem que tá vindo um terremoto. Você sabe que o único super-herói de verdade é Cristo, né? South Park precisa de mais algumas heroínas. Eu tenho um super-poder. Vai ver como é rápido pra eu te ignorar. Meu futuro namorado tá nessa cidade, em algum lugar. Me deprime só de pensar. Acredita que eu mandei a minha mãe pro cantinho da disciplina? South Park precisa de mais algumas heroínas. Por que os mendigos não se mudam pro Havaí? Ótimo clima e cocos de graça. Peidar é um privilégio, criança. Não um direito. Que nojo! Seja lá o que os seus pais estão fazendo errado. Por que os mendigos não se mudam pro Havaí? Ótimo clima e cocos de graça. Agora você vai ver. Dos céus, a justiça em Wicca. É minha vez agora. Derramem sangue, galera. Derramar sangue, tudo bem. Beber sangue, isso é muito errado. Não provou, não. Diz que é ruim. Ai. Pede pro seu namorado massagear isso aí. Ok, vamos ver do que é capaz, novato. Alguém me acorde quando for minha vez. Pelo menos descer a porrada em vocês é bem terapêutico pra mim. Adoro quando você queima eles. A
carne fica selada. Coloca isso no seu coaxingrama. Ah! Esse foi um golpe no ego. Para uns merdas do quarto ano, até que vocês dão um caldo. Cadê a boca? Quem vou atormentar? Vai ser você! Tem espaço para um hambúrguer inteiro aqui. Vou tirar uma amostra de sangue agora. Cara, você tá forçando a barra. Picada de inseto. É, eu bem que imaginei. Ok, quem é o próximo alvo da minha fúria desenfreada? A gente tá só melhorando a proporção de alunos do quarto ano pra cada professor. Pode com eles, novato! Isso vai deixar umas marcas. Não dá pra não bater em... E eu pensei que pipas eram ridículas. Que bom que eu mudei sua opinião, Super Craig. Quem disse que eu mudei minha opinião? Socãozão impetuoso! Se ao menos você se esforçasse com a sua roupa como fez com esse golpe... Olha, cara, você teve sorte de eu aparecer. Gostou dessa, guri? Tem mais guardado pra você nos próximos anos de escola. Minha vez? Beleza. Segura. Volta os negócios. Aqui vou eu. Socão impetuoso. Bom ataque. Continua assim. Vai chorar agora, criancinha. Que merda pra você, novato. É sua vez, feia da bomba. Vilões. Dos céus, aí vem o Pipa. Eu te protejo. Obrigado. Minha vez. Batidão Omega Plus. É nessa hora que os bandidos se arrependem das suas escolhas de vida. Quem tá pegando toda essa gataiada? Mas que porra! Agora já cheirei de tudo. Se eu tivesse a sua idade de novo, comecei a definhar cedo. Ah,
Essa ressaca tá me matando. Preciso de outra dose pra matar ela. Quem acha que eu sou arrogante pode ficar bêbado e bater o carro num trailer. Estude muito, filho, e algum dia você poderá ser o prefeito de uma cidade de serra insignificante. Bacana ver gente jovem se interessando por política local. Não vou te seguir nem a pau se a prefeita não seguir. Bacana ver gente jovem se interessando por política local. Estude muito, filho, e algum dia você poderá ser o prefeito de uma cidade de serra insignificante. Talvez, se a prefeita te seguir. Você descobriu quem está tentando derrubar a prefeita e me deixar desempregado? Você descobriu quem está tentando derrubar a prefeita e me deixar desempregado? Vai com Deus, amiguinho. Que nojo. Faz ideia de por que todos os gatos estão sumindo, criança? Nossa, alguém soprou o trombone. Se você tiver gatos, melhor ficar de olho. Tá tendo uma onda de roubo de gatos. Era pra você ser o quê? Um homem trouxa? Vá em frente. Era pra você ser o quê? Um professor de yoga? Era pra você ser o quê? Um Liberace Júnior? Era pra você ser o quê? Um ninja gay? Era pra você ser o quê? Um porta-bandeira? Era pra você ser o quê? Um mágico cigano? Era pra ser o quê? Um palhaço de vaquejada?
Era pra você ser o quê? Um editor de moda de Nova York? Desculpa, mas eu não tiro selfie com qualquer um. Aí, galera, todas as frutas foram pra montanha. Menos o mamão. Por quê? Porque o mamão foi pra praia. Tá, vaza daqui, vai. Não tiro fotos com novatos. Se manda. O crime não compensa, criança. Bem, exceto se você for policial. Pode confiar em nós, criança. Somos os mocinhos. O crime não compensa, criança. Bem, exceto se você for policial. Olha só quem chegou. Parece que temos outro combatente do crime mirim, rapazes. Não é mesmo? Bem, a polícia aprecia a ajuda de cidadãos preocupados. Acho que podemos dar um caso infantil especial para o nosso detetive mirim investigar. Certo, escute. Tem um sujeito novo na cidade agitando as famílias criminosas. Esse cara é mal pra caramba. Um rei do crime que quer controlar todas as drogas da cidade. Nós já localizamos ele neste local aqui. Quero que você entre e neutralize o alvo. Você vai na frente e meus rapazes vão logo atrás. Se você cumprir essa missão, eu vou te dar esse distintivo de detetive júnior. Legal, né? Agora vai lá! Thank you.
Oi, bem-vindo à sala de relaxamento. Eu sou o detetive Amigão. Qual o seu nome? Sem problema. Me avise se você quiser sentar e conversar. Ei, você me ajuda e eu te ajudo. Por que está perambulando perto da delegacia? Você quer ser uma versão justiceiro mirim do Ben Affleck? Ah, eu sei que toda essa atenção pode ser meio assustadora. Mas sabe o que mais é assustador? Levar uma cabeçada no céu da boca. Fui eu que bolei essa, que eu faço stand-up. Olha só a minha foto. Com essa onda de crime, estou procurando trabalho. Distribui a minha foto pela cidade que eu deixo você ver o que tem na gaveta debaixo da minha escrivaninha. Quer ver o que tem na minha gaveta, né? Cadê o meu sorriso? Vai lá, leva a minha foto por aí e eu vou retribuir. Posta as fotos, criança. Não é difícil. Ei, você me ajuda e eu te ajudo. Essas fotos não vão se distribuir. Vai lá. Cadê o meu sorriso? Vai lá, leva a minha foto por aí e eu vou retribuir. De quem é essa criança? Ah, você tá numa excursão? Sozinho? Não encosta em nada. Vamos fazer um acordo. Você faz o que a gente diz e não leva tiro, tá beleza? Ah, você tá numa excursão? Sozinho? Seus peitos são um pedido de socorro. Você sabe... Que nojo! Andou comendo glúten? Eu sou alérgica, seu imbecil! Não olhei para os agentes do carro. Ótimo, vai embora. Ah! Deixe-nos, estamos semeando o carro. Amigos do Guaxinim! Oh! Um brinde a isso!
tempo invertido, pivetes! Não aceita isso sem revidar, bundão. Curve-se ao caos ou pague o preço, escravo! É hora de espalhar doenças! Delicioso. Mas que troço nojento, cara. O laser da pipa faz o mal estremecer. Pá! Temos boa chance. Vamos nessa. Agora é minha vez, porra. Chupa essa. Imagina como tá legal através dos meus olhos com porra. Cara, tá meio demais. Ah, ótimo. O novato não tá mais cheirando o cabelo queimado. A desordem reinará! Não fode. Somos um enxame, caras. Deve ter doído, cara. Mosquito atrás de sangue. O vento traz a justiça. Pipa humana chegou. Isso vai deixar um bronzeado esquisito. Do caos, detona! Opa! Que bom, pessoal! É minha vez agora! Socão impetuoso! Detona, novato! Viva! Barrinha de limão pra todos!
boca! Eu vou... Que nojo! Volta amanhã, tá bem? Acabou a aula, moleque. Tá fazendo o quê aqui? Por que ninguém me disse que era pra me vestir feito super-herói? Estou de olho. Nada de brincadeiras. Tá, mas nada de bagunçar. Eu falei pra você não fazer bagunça. Vê se não bagunça nada dessa vez. Sabia que você ia bagunçar. Acha que consegue sem fazer bagunça? Bom, beleza então. Uhul! Tá, mas vê se não sai bagunçando por aí. Claro, eu tiro uma foto. Uhul! Epa, obrigada. South Park precisa de mais algumas heroínas. Tô esperando CDFs pra começar. A biblioteca está fechada e eu preciso estudar! Qual é, novato? Qual a sua? Claro, eu tiro umas 10 selfies por dia. Uhul! Legal! A biblioteca está fechada e eu preciso estudar! Ah, oi, você deve ser o novo aluno, certo? Ah, oi, novato. Vem cá, senta aqui. Como eu sou o seu orientador, você pode conversar sobre qualquer coisa, ok? Pois bem, disseram que você quer falar de sexo. Ok, eu tenho muita experiência nesse negócio de sexo, ok? Não precisa ter medo. Ok, novato. É muito simples quando se trata de sexo. Você só precisa... Você pode começar dizendo se é menino, menina ou outro. Não tem pressa, menino. Tá, exatamente, você entendeu. Olha, isso pode ficar um tanto confuso, mas preste atenção, ok? Se você nasceu garoto, então você é um garoto cisgênero, ou só cis, ok? Mas bem, você pode ter se tornado um garoto, está entendendo? Se você não nasceu garoto, mas agora se identifica como um, bem, então isso é chamado transgênero, ok? Ou só trans, ok? Então, você se identifica mais como sendo cis ou trans? Ok, pode esperar um segundinho, preciso ligar para os seus pais. Vai ser rapidinho.
Oi, aqui é o Sr. Mack, o orientador pedagógico. Sim, oi, tudo bem? Seu filho está aqui na minha sala e, bom, ele acabou de me dizer que é cisgênero. Isso quer dizer que ele se identifica com o sexo com que nasceu. Ah, vocês já sabiam. Ok. Não, tudo bem, eu só queria que vocês soubessem que ele tinha outras opções. Mas não, sabe, não é obrigatório seguir sempre a primeira opção que lhe deram, ok? Sim, não, mas ótimo, está ótimo. Acho que, com certeza, talvez possa dar conta daqui pra frente. Muitíssimo obrigado, ok? Tchau, tchau, ok? Bom, fico feliz por essa conversa. Sendo do sexo masculino e cisgênero, eu sei como é difícil viver no mundo com um menino que escolhe amar alguém do sexo oposto. Mas lembre-se, amor é amor. Mesmo se você for um cara que gosta de peitinhos, ok? Mas tome cuidado, ok? Porque tem muitas pessoas que não aceitam que você realmente é, e você terá que lidar com elas, ok? Bom, então volte sempre que quiser. Oi, novato. Acho que os alunos do Fundamental se identificam comigo porque eu sou legal, ok? Oi, novato.
férias de Natal estão tão longe. Meu Deus, eu tenho tanto dever de casa hoje. Ora, ora, ora. Olha só, um garoto sem gênero. A gente não gosta do seu tipinho, Buraco. Vamos dar boas-vindas a essa coisa. Ah, eu vou te dar um soco igualzinho eu dei no Popó naquela noite de 94. Se você tivesse lido a Constituição, ia entender que é meu dever patriótico fuder você. Tá confirmado. Bater em vocês com certeza foi a decisão certa. Quer dizer que eu posso me aposentar por invalidez? Aleluia! Minha boca tubular tão escancarada. Cara, você tá forçando a barra. América, ame ou vai levar um chute no cu, socialista. Tchau. De novo. Senta por Edu. Pipa humana. Pata. Cabelo queimado. Perdi a minha sede. Você arrebentou, cara! Yeah! Por que, cara? O que você tem contra mosquitos? Eu nem quero morder essa gente. E se eu ficar bêbado por contato? Não te assuste, menino inseto. É só um gostinho do seu futuro. Belo D.U. híbrido. É só alegria e diversão, quando não é a gente sangrando pelos olhos e pelo cu. Acaba com eles, babaca! Você mostrou pra aquele puto! Ah! Ai, meu nariz! Previsão de brisa leve com alta possibilidade de lasers e queimaduras! Excelente tática de encarada, Pipa Mora. Aí, o Craig Tucker aí embaixo. Porra, eu conheci seu pai, ele é gente boa. Sei que ele não vai ligar de eu esquentar o seu corpo. Você dá sorte, cuzão. Surto de Zika! É nessa hora que os bandidos se arrependem das suas escolhas de vida. Hey, bandão. Você tá mandando ver? Vestir um personagem de alto nível. Eu tenho uma missão pra você. Vai naquele restaurante de tacos que abriu na rua principal e compra um taco. Câmbio, desliga. Você é tão nojento! Thank you.
Olá, novato. Nunca te vi por aqui, mas você chegou em um momento crucial. South Park está em um abismo moral. Estão roubando os nossos gatos e estão bagunçando as casas. Tá, não é bem o fim do mundo ainda, mas precisamos de um herói. Sem querer te pressionar, mas... você se vê como um cidadão de bem? Bem, eu entendo a confusão, mas há momentos em que precisamos escolher o nosso caminho. Você aceita Jesus e escolhe o caminho justo? Ou prefere o caminho do meio? Não vamos falar da terceira alternativa. Espero que seja uma solução, não um problema. Dê o primeiro passo, meu filho, entrando nessa câmara de meditação, que vai lhe permitir confrontar os seus medos mais profundos. Encare seus medos, criança. Encare seus medos. Seu pai comeu a sua mãe. Você tem medo do escuro? De cobras? Da cor azul? Ah, oi! Eu estou na sua imaginação. Sou só um padre católico amigável que gostaria de conhecê-lo melhor. Sim, isso mesmo. Eu também estou na sua imaginação. Prestes a te fazer uma massagem nos ombros. Já pensou que um dia sentiria algo assim? Deixa eu só ajustar a luz aqui pra gente conseguir pegar uns visuais com isso. Ah, essa é a chegada no uso da força. Ninguém aqui acha ruim. Bate em mim! Eu tenho o amor de Deus aqui! Quem vai querer recebê-lo? Yeah. Onde é que esse garoto se meteu? Oh! Minha nossa! Saia de onde você estiver. Ah, é, ele se ergueu, sim. Oh! Não vai agradecer pela chance de pagar pelos seus pecados? Vamos dar as mãos e cantar Kumbaya comigo? Ha! Ai, para com essa brincadeira. Oh! Aí, gostei disso. Ah! Não seja tímido, não precisa se esconder. Eu tô quase pronto pra te cobrir com o amor de Deus. Ah! Todas as crianças merecem o amor de Cristo. Agora não se mexa. Eu aqui cheio da graça de Deus e sem ter onde botar. Ah, é, ele se ergueu, sim. Não posso colocar uma criança numa sala escura sem esses putos aparecerem. Vocês vão pro inferno sem escalas. Saiam daqui.
Isso não é o que a Aranha Rainha diz. Eu vou rezar 10 pau nossos. Ai, meu Deus, me sinto mal por tudo isso. Quer saber? Um amigo rabino me deu essa figura de macarrão. Em tempos difíceis, use ela para chamar o profeta Moisés. Boa sorte na sua jornada espiritual. Ajoelha. Diante. Jesus. Falamos em breve, quando você estiver pronto para o próximo passo. Seria uma honra para mim ter uma foto nossa depois de tudo que passamos. Uhul! Deus te abençoe, criança. Lembra do Morgan Freeman no papel de Deus? Ah, é, eu me lembro. Se lembra quando os cristãos ligavam para os pobres e doentes? Sim, lembro sim. Rapaz, eu me lembro. Ah, lembra. Rapaz, eu me lembro.
precisa ir a algum lugar. Rápido! Presta atenção, cara. Mandou bem, novato. Até mais, novato. Me chama quando quiser chegar a um lugar de forma veloz. Me chama sempre que quiser chegar a algum lugar de forma veloz. Me chama sempre que quiser chegar a um lugar de forma veloz. Esse lugar da coceira é só minha cara. Da próxima vez, vou trazer minhas revistas. Espero que meu Stan não tenha te convencido a se vestir assim. Ah! Espero que meu nariz novo seja mais bonito que meu nariz novo anterior. Espero que meu nariz novo seja mais bonito que meu nariz novo anterior. Tem uns novos itens no estoque, novato. Eu sei o quanto você curte suplementos médicos. Isso foi mesmo uma bela compra, super-herói. Da próxima vez, vou trazer minhas revistas. Da próxima vez, vou trazer minhas revistas. Falou. Da próxima vez, vou trazer minhas revistas. Você ousa interromper o fluxo do caos? Agora vou provar meu valor pro caos. Pode com eles, novato! Vai deixar umas marcas. E a hora do caos se aproxima. Sangue fresco. Oh. Ah, ótimo. Outro O negativo. Codemônio.
Que merda pra você!
novato. A loucura e o caos lhe aguardam! Não é justo! Carro! Carro! Se você não sair, eu vou te atropelar, pô! Ufa, tá limpo. Ah, é minha vez? Beleza. E eu pensei que pipas eram ridículas. Que bom que eu mudei sua opinião, Super Craig. Quem disse que eu mudei minha opinião? Quem quer caos? Aqui vou eu. Vai que é tua! Eu bem que imaginei. Preparem-se para um incrível som irritante no meu zunido. Fico feliz de oferecer meus talentos únicos à causa. Não sei bem se únicos é a palavra certa. Deve ter doído, cara. Tempo invertido, pivetes! Morra, humano insignificante! Não é! Vamos detonar. Yeah! Vocês as voltarem pro meu mestre. Minha vez. Capão. Isso foi um golpe no ego. Isso serve. Eu e o pote de insetos estamos prontos. É nessa hora que os bandidos se arrependem das suas escolhas de vida. Desculpa, super-herói. O banco tá fechado devido a uma emergência com lava. Lacrimejando? É o cheiro de coisa nova. Lembra de jogar isso na lava-roupa. Volte sempre, todo dia tem coisa nova. Oi, você é um dos amigos do Caio? Que foi? Você tá meio lento, neném? Desculpe, não sou muito de selfies. Desculpe, não sou muito de selfies.
E aí, você sabe que não trabalha aqui, né? E aí, você sabe que não trabalha aqui, né? Temos uma grande liquidação de novas roupas íntimas usadas. Temos uma grande liquidação de novas roupas íntimas usadas. E aí, você sabe que não trabalha aqui, né? Se nos unirmos, podemos fazer beber de dia ser legal. Bem-vindo ao Tacos do Freeman. Se você tiver alguém que eu possa ajudar, bem, é só você falar. Bem-vindo aos Tacos do Freeman. Gosto daqui porque deixa você preparar a comida que quiser. Gosto daqui porque deixa você preparar a comida que quiser.
Bem-vindo aos Tacos do Freeman. A especialidade do dia são tacos. Aqui no Tacos do Freeman é faça você mesmo. Você sabe o que é isso, não sabe? Abra logo o menu de fabricação para começarmos de uma vez. Você pode combinar os alimentos que bem entender. Vamos começar com o básico. Um burrito. Uma tortilha quentinha enrolada em... alguma coisa. Aqui, você vai precisar disso para começar. Isso aqui mostra quanta comida você precisa para encher a tortilha. Agora é só juntar tudo. Muito bem. Agora que você já sentiu o gostinho, vamos nos aprofundar. Você pode transformar alimentos no que bem entender. Vá em frente. Veja o que acontece quando misturamos um burrito com uma enchilada. Parabéns. Você usou uma enchilada e um burrito para criar um enchirrito. Essa é a primeira vez que alguém faz isso. Ah, que se dane. Tome mais umas receitas. Pode ser até que isso salve a sua pele. Agora eu só posso documentar este momento da história humana com a selfie. Uhul! Tá, a gente nunca mais vai fazer isso. Atualizei o menu, garoto. No ramo do taco, quem não inova fica pra trás. Tá tranquilo, garoto. Isso vai ajudar na fluidez dos líquidos. Tenha isso em mãos para a hora mais difícil. Ou quando bater a larica. Tchau, garoto. Ah, mais uma coisinha. Dizem que alguns peidos são tão fortes que conseguem dobrar o tecido do tempo e espaço. Tenha muito cuidado. Novato, você tem saído muito bem. Volte ao esconderijo do gostinho. Acho melhor a gente aprimorar o seu personagem. Câmbio, desligo. Seja qual for a decisão que te levou a se vestir assim, eu respeito. Deus está vigiando você. Se existir um, eu sei lá. Tem interesse em nossos novos equipamentos? Ela é toda sua. Isso vai resolver. Até mais.
bem o que o banheiro queria. Essa coisa de super-heróis já não cansou, não? Lembra da paixão de Cristo? Ah, eu não quero lembrar daquilo. Lembra quando o Simba fez o papel de gênio no Shazam? É, não, na verdade não, não lembro não. Eu bem me lembro. Ah, lembra. Coisa de super-heróis já não cansou, não? Sim, deixe-nos com o caos! Trouxa, o caos sabe apanhar também! Uau! Pra me sacrificar pelo caos. Vocês se importam de levar essa porra de Comic Con de vocês pra outro lugar? Oh! Os cosplays aí precisam ensaiar a coreografia melhor. Vocês estão fazendo cosplay de quê, afinal? Isso aí nem parece cosplay, parece cospobre. Oh, yeah! Vocês deviam ter defendido. Espalhando a coceira. É melhor do que tirar chicletes dos assentos. O caos é inevitável! Eu já vi efeitos especiais melhores no Doctor Who dos anos 80. Opa! Super Craig ao resgate! Ok, vamos ver do que é capaz, novato. Você comeu merda! Comigo, vamos atacar esses putos! É melhor alguém limpar esse sangue todo. Zumbido em ação! Picada de inseto! Isso ficou bem feito. Dava pra ver até os cabos. Você não tem poder contra o caos! Atenda ao chamado do caos! Entregue-se ao caos! Hã? Toma no sul! Quem pediu um laser aí? Papa! Saca, vento!
A desordem reinará! Yeah! Tomara que o mestre tenha visto. Cê anima! Socãozão impetuoso! Aí, isso aí são especiais ou CGI? Ah! É sua vez, Peida Bomba! Ai! Essa é a luta de super-heróis mais tosca que eu já vi! Vou tirar uma amostra de sangue agora! Cara, tá meio demais! Delicioso! Ah, não! Não, não, não! Não, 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 não! Corpicial causa ou entregue sua vida insignificante! Não aceita isso sem revidar, bundão. De repente me deu uma vontade de voar para a estratosfera e atomizar esses filhos da puta! Aproveita! Valeu, mãe! É hora do caos. Super Craig, pronto pra servir. Socão impetuoso! Detona, novato. Pra eu chupar esses cadáveres. Ah, não. Não era isso que eu queria dizer. Vocês Illuminati precisam melhorar os seus disfarces. Sem julgamento. Esse é um ambiente seguro. Vocês Illuminati precisam melhorar os seus disfarces. Oi, bem-vindo à cafeteria Twink. O que você vai querer hoje? Te falar, viu? A gentalha da cidade está obrigando os cidadãos do bem a se automedicarem. Chegaram grãos novos, menino. Bem fresquinhos. Pode voltar quando quiser. Estaremos bem aqui. Não posso. Só quando o Twig e o Craig se entenderem. Pode levar umas garrafas térmicas com nosso café para a escola. Suas notas vão disparar. Sabe que o único super-herói de verdade é Cristo, né?
Ok, você tá perto do esconderijo. Dê um jeito de entrar, mas cuidado, ele está armado até os dentes. As imagens térmicas mostram que o suspeito está nos fundos da casa. Deve estar no seu cabo de visão. Ei, quem é você? O que está fazendo na minha casa? Atacar! Atacar! Eu não sei o que vocês estão fazendo na minha casa. Mantenha a posição. Qual é o seu problema? Olha, eu só estou defendendo o meu castelo. Mas que diabos você quer? Isso vai te ensinar a não corromper nossos jovens. Sai da porra da minha casa, caralho! Puta merda, você é sensacional, super-herói! Menos um meliante nessa cidade pra gente se preocupar. Apareça pra ajudar de novo. Shopping. Nossa, só porque tá perdendo? Não tô, não. Ah, posso ajudar? É, tá bom, claro. Uhul! Valeu, novato. Te vejo na internet. Tá bem, moleque. Vou te seguir por pena. Mas que saco. Uhul! Valeu!
cá! Se eu fosse um gato, onde eu ia me esconder? Ei, fofura! Que tal tirar uma selfie comigo? Uhul! Ai, Deus! Minha nossa! Obrigado. Esses cestanistas arrombados! Ai, eu odeio eles! Odeio! Espero que não pegaram meus gatinhos. Você não pode descansar até achar todos os meus gatinhos. Ai, eu não consigo pensar em selfies numa hora dessas. Jesus! Cadê vocês, gatinhos de merda? Onde vocês se meteram? A gente se vê, tampinha! Vou ficar te esperando! Te pegamos agora, seu merda! Dos céus, a justiça em bica! Tô sentindo muita coisa agora, e uma delas é a necessidade de dar um morro em você! Ai! Dermar sangue, tudo bem. Beber sangue, isso é muito errado. Não provou, não. Diz que é ruim. Pede pro seu namorado massagear isso aí. Acaba com eles, babaca. Um brinde a isso. É minha vez agora. Ai. Toma essa, quarta série. Quem vou atormentar? Você! Minha vez.
Coloca isso no seu guaxingram. Que raiva! Vocês vão ver só, pirralhos. Isso vai te aquecer um pouco. É hora de espalhar doenças. Bom trabalho. Agora me dá licença para eu vomitar. É culpa sua por ficar tão perto de mim. Não morra, novato. Ok, quem é o próximo alvo da minha fúria desenfreada? Ah! Yeah. Ai! Essa nem ganhou nada, hein, pirralho? Você é um puta desastre! Você fica me devendo. Previsão do tempo, 100% de chance de ataque do Pipa. Esqueleto fosse feito de adamantium. Pra mim, chega dessa merda. Como é? Sestanistas não morrem. A gente é imortal. Ai, que delícia. Se preparem para o enxame. Daqui a pouco você vai começar a botar ovos. Se eu pudesse, botava. As partes da minha boca tubular estão escancaradas. Cara, você tá forçando a barra. Gostou dessa, guri? Tem mais guardado pra você nos próximos anos de escola. É, eu bem que imaginei. Vai rindo. O último moleque que fez isso comigo tá morto. Ai. Tem espaço pra um hambúrguer inteiro aqui. Tá, vamos nessa. Socão impetuoso. Cada soco faz um sangue dele se acumular numa área da pele, Super Crank. Prontinho pra beber. Que nojo, cara. Derrama em sangue, galera. Isso é nojento. Aqui vou eu. Você arrebentou, cara. Vou pôr o meu punho tão fundo no seu cu que vou poder ajudar a passar o fio dental. Já deu aqui? Precisa ir a algum lugar. Rápido, novato.
Te vejo mais tarde. Vai se foder. Mãe. Vai se foder. Mãe. Vai se foder. Mãe. Ah, novato, vem, senta aí. Ah, e aí? Como estão as coisas lá fora? Bom, eu acho que você tem potencial. E eu vou promover você a ajudante de alguém ou algo do tipo. Parabéns. Eu só queria conversar um pouco sobre o seu super-herói. Pra ser sincero, ele é uma bosta. Eu acho que talvez valha a pena escolher uma segunda classe. Vamos pegar outra habilidade pra você. Que tipo de habilidade você tá a fim de adicionar no seu repertório? Elementalista. Velocista. Energista. Elementalista. Ciborgue. Telepata. Elementalista. Então se chover em mim, a culpa é sua. Quieto, acho que isso combina bem. Mas a gente vai ter que aturar o seu passado também. Vamos voltar àquela noite fatídica, quando você era bem jovem. Você estava na cama naquela noite, sem conseguir dormir, pois queria dar ao mundo um lugar melhor. Você foi até o espelho. Você olha no espelho e pensa, se alguém um dia vai te amar. Aí você ouve um barulho, mas é no bebê, chorando. Você viu dois caras atacando o bebê em defesa no chão. Você tinha que detê-los antes que fizessem alguma coisa horrível. Sabia que era capaz de derrotá-los, então acionou seu poder recém-descoberto. Era hora de acabar com esses idiotas. Então você colocou o maior de todos em uma prisão glacial. O invasor teve que ficar só olhando enquanto perdia o turno. Ai, você não pode tirar a vez dos outros assim. Quem você pensa que é, moleque? Os invasores se aproximaram, sem saber que ficaram na posição perfeita para caírem numa arapuca arenosa. Acho que essa criança tem algum poder sobre o gelo e a terra. Impossível! Você aproveitou para segurar e ampliar o foco dos seus poderes. Acho que eu vou andar para cá. Ah, cara! Finalmente acertei esse garoto! Sentindo-se focado, você absorveu o golpe e preparou seu ataque supremo. Invocando os poderes de gelo, água, relâmpago e terra, você lançou sobre os invasores um massacre elemental.
Ai, tô chocado! Tá, grande coisa. Tanto faz. Foi assim que você venceu. Você pegou o bebê nos seus braços e levou para um lugar seguro. Foi então que o impensável aconteceu. Você viu seu pai comendo a sua mãe. Além de antes, você não tem que ver com isso. Você estava ocupado demais quando o bebê quis tirar seu pai de cima da sua mãe. Que coisa horrível. Eu sinto muito. Eu sei que você quer saber por quê. Por que seu pai estava comendo a sua mãe? Mas você vai ter que encontrar essa resposta sozinho. Alerta, Guaxinim, amigo! Guaxinim, amigo! Alerta! É o alerta do Guaxinim, amigo! Isso aqui é o Guaxinim que tá vendo! São os amigos da liberdade! O que eles fizeram dessa vez? Venham para a rua principal! Rápido! Estamos indo! Câmbio! Desligo! Muito bem! Parece que você vai precisar dos seus novos poderes! Siga-me! Novos produtos disponíveis na loja do Guaxinim. Parabéns. A loja do Guaxinim agradece a sua compra. Tem tempo a perder, budão! Por aqui, budão! Para o ponto de ônibus! É a rota mais rápida! Meu sensor Guaxinim apitou. Os amigos da liberdade estão perto. E vão brigar. Sim, por aqui. Continua. Na direção do ônibus. Cara, as escoltas são as piores. Oh, puta que pariu. Tão perto. Vai pra rua principal, bundão. E se prepara pra batalha. Sim, mais pra frente. A gente devia ter sido uma dupla, Twink. Eu me lembro. Por isso que quando saí do Guaxinim e amigos, você devia ter saído comigo. Mas não gosto, Dennis. Porque você vai ter seus filmes. Ainda bem que você chegou. A coisa tá ficando feia. O filme do Supercrack tinha que sair antes do Twink Maravilha. Senão não faria sentido. O grupo de vocês não faz sentido. Porque você é um traidor, Twink. Você faz parte dos super traidores. Você quem começou. Você e todo mundo que queria tratamento especial para certos heróis. Não fomos nós que metemos o pé na porra do universo, Mistério. Eric, você precisa me escutar. Eu estou falando com você telepaticamente. Sai da minha cabeça, Timmy. O seu universo não tem futuro. Abra os olhos, Eric. Vocês são um bando de idiotas. Ele me chamou de idiota na minha mente. É mesmo? Chega, seu filho da puta! Ah!
Filho da puta! Amigos de Guaxininha, acabem com esses viados! Modo de combate é pronto! Em ação! Surto de Zika! Mas que troço nojento, cara! Eu sou Twink Maravilha, campeão da justiça! Quê? Que coisa grande! Quem é você? Peraí, tô confuso! O novato vai dar uma surra em vocês, amigos da liberdade! Pifo humano liberado para decolagem. Excelente tática de encarada, Pifo humana. Abram alas pro Mysterio. Hoje você cruzou o caminho do quartanista imortal errado. Carro! Sai do meio da rua, bando de moleques. Vai se fuder, isso aqui é guerra civil. Tá limpo? Tá limpo. Ah, posso ir finalmente? Valeu. Chupa essa. Ai! Agora você vai ver. Agora é minha vez. Ataque Tupper Tornado. Foi mal, novato, mas você tá na equipe errada. Vou tirar uma amostra de sangue agora. Cara, tá meio demais. Sangue fresco. Credo, alguém trouxe um saco de vômito? Vou corrigir injustiças e triunfar sobre o mal. Isso inclui você. Peraí, eu? Prepare-se para o seu fim! Cara, preciso de um café! Super Craig, pronto para servir! Craig, não! O Twink se feriu? Que surpresa! Eu e o pote de insetos estamos prontos! Picada de inseto! Meu Deus! Estamos perdendo! Não, tá tudo bem. O tempo já vai virar! E seria bem mais fácil se você trocasse de lado, Greg. Acho que vai ter que ser do jeito difícil, como sempre. Tu não precisa ficar do lado dele, novato. Previsão de brisa leve com alta possibilidade de lasers. Agradeço depois. Aí, valeu. Ah, sou eu? Sou cãozão impetuoso? Cálculos de vetores completos, sequência de ataque iniciada. Tupper Tornado! Espero que isso te dê algum juízo. Tem uma vela de citronela, vai te salvar agora. Ficar e vazar. Ai! Já pensou que a vida tá te castigando por ser um idiota, Twink? Não! É sua vez, peida bomba. Ai! Vamos ver. O que iria reduzir esses idiotas a cinzas? Já sei! A ira do Pipa! Pá, pá!
Eu achei que eu deveria derrotar o Trick Maravilha no filme. Socão impetuoso! Ai! Proteger os inocentes, aplicar a lei. Alerta de Tupper Tornado. Opa! Você ainda acha que tá do lado certo? Sim. O crime é uma doença, eu sou a cura. Vai que é tua! O resultado daquela surra me deixou contente. Você tá se saindo muito bem. Ei, espera. E o Guaxinim? Que merda, anda! Guaxinim, o que houve? O time fugiu? Ele fugiu com a minha mente. Você tá bem? Não, é sério, gente. Ele fugiu bonito com a minha cabeça. Ah, eu agarrei ele. A gente lutou um pouco. Mas os poderes mentais dele são muito fortes. Então foi tudo isso em vão? Consegui o celular do time. Sério? Deve haver alguma pista nele. Vamos voltar para a base. O Super Craig pode analisar. Alô? Quem fala é o super-heróizinho que tem ganhado seguidores no Instagram? Sua presença é solicitada na prefeitura. A prefeita de South Park quer falar com você. Não deixe ela esperando. Precisa ir a algum lugar. Rápido. Incrível. Prontinho. Vai se foder, mãe. Ah, você tá aí, bundão. Beleza. O que você achou, Super Craig? Tem um monte de anotações no telefone do time. Alguma coisa sobre uma garota que pode saber tudo sobre atividade criminosa na cidade. Que garota? Só diz pra encontrar a garota com a tatuagem de pica. Que garota da cidade tem uma tatuagem de pica? Não sei, mosquito. Mas os amigos da Liberdade devem achar que ela é a chave pra achar o gato desaparecido. Se os amigos da Liberdade acharem ela primeiro, eles vão ficar com 100 paus. Não podemos deixar isso acontecer. Temos que impedir os amigos da Liberdade de terem uma franquia foda, a qualquer custo. Temos que achar a garota com aquela tatuagem esta noite. Passo rápido está certo. Temos que fugir de casa hoje de noite e vasculhar a cidade toda. O que me diz, novato? Dá conta disso? Olha só, se você quiser ser um amigo do Washington, você vai ter que aprender a se comunicar. É, quem foi que chamou esse garoto pro grupo? Pega leve, pessoal. Ele teve uma vida dura. Quando tinha 6 anos, ele viu o pai comendo a própria mãe dele. Como é? Sinto muito, mas eles tinham que saber a verdade sobre o seu passado trágico. Um bundão não confia em ninguém, porque o pai comeu a mãe dele e não tinha nada que ele pudesse fazer. Isso não faz sentido. Eu sei. Como uma pessoa pode fazer uma coisa dessas com alguém que você ama? Cartman, todo pai um dia comeu a mãe de alguém. Hã? É assim mesmo, imbecil. O pai da gente comeu a mãe da gente. Ah, tá. Então quer dizer que seu pai já comeu a sua mãe, Kyle? Hã? É, meu pai comeu a minha mãe. E por isso eu tô aqui. Nada a ver roubar a história dos outros. Que coisa feia. Você é burro demais. Todo humano, na Terra, teve um pai que comeu a mãe. Chega, chega. Isso não é importante agora. Temos que encontrar a mulher com a tatuagem de cacete. É, vamos pra casa. A gente tem que se preparar pras missões da noite. Vamos, amigos do Guaxinim. Ele é muito babaca. Relaxa, calma. Infelizmente, você vai ter que lidar com essa gentalha a vida toda, bundão. Quando as pessoas não entendem, elas perdem a linha. Vou deixar que você ajude um dos amigos do Guaxinim esta noite. Vá pra casa e fuja quando seus pais estiverem dormindo. A gente se fala mais tarde.